Fala galerinha que acompanha o canal Ivan Reels, tudo bom com vocês? Comigo tudo ótimo. Agora hoje vamos dar um rolezinho aqui na cidade de Nova Russas, de Ceará, hein galera? A pedido aí dos inscritos que sempre me pediu aí pra fazer uma gravação aqui na cidade de vocês, de Nova Russa. Hoje estou por aqui passeando pela cidade. Resolvi gravar esse videozinho aqui, dar aquele rolezinho aqui pra mostrar pra vocês. E lembrando você que está chegando aí a primeira vez, não esqueça de se inscrever no canal, de acionar o sininho, deixar aquele like, deixar aí um comentário, né? Uma sugestão. Vai participando. Vai melhorando aí o canal também, né? Com as suas participações aí, das suas mensagens. A gente vai cada dia tentando evoluir, né? Agora já vamos dar um rolezinho aqui pelo centro aqui da cidade de Nova Russa. Vou mostrar aqui um pouco aqui pra vocês. Depois que terminar esse vídeo aqui, vocês não esqueçam de dar uma visitinha aqui no canal, que tem diversos vídeos aí, diversos rolé, várias dicas. Não deixe de visitar o canal, hein? Você que está chegando aqui a primeira vez. Hoje está bastante movimentado, hein? Ok, galera, vamos entrar aqui para o centro da cidade. Acredito que aqui já seja o centro, né, de Nova Russa. Acho que o centro começa aqui. Galera de Nova Russa, não esqueça de deixar aquele comentário, hein? Explicando um pouco mais da cidade de vocês. Aqui fecha errado, vocês viram aí que só passou dois carros, aí já fecha novamente. Para abrir aí demora alguns minutinhos. Enquanto isso, vocês vão apreciando aí essa vista aí maravilhosa. E o tempo aqui tá agradável, como vocês podem ver aí as nuvens aí, ó. Aparentemente parece que vai chover aqui.
acredito que hoje seja de feira devido a essa lotação toda, né? Como vocês podem ver aí no vídeo, tá bastante movimentado aqui a cidade. Ele subiu aqui, mas acredito que é contramão. Mas não. O carro aqui entrou. Deixa eu mostrar aqui um pouco mais pra vocês aqui. Sair aqui que pancou o trânsito aqui. Estação de trem de Nova Russas. Bonito, galera, bem movimentado. Galera que tá pensando aí em conhecer aqui Nova Russa, coisinha que você não vai se arrepender não. Aqui a feira, ó, vocês veem aí que tá um movimento danado aqui, né? Show de bola, bastante animado. Mandando aí um abraço aí a galera de Nova Russa, né? Estão sempre aí participando no canal. Estão sempre deixando aquele comentário, ajudando aí o canal a crescer. É por isso que hoje eu tô aqui na cidade de vocês fazendo essa gravação. Aqui, galera, é a feira das frutas, ó. Aqui do meu lado esquerdo, ó. Vocês podem ver aqui. Olha aí como é que tá o movimento hoje.
eu vou ficando por aqui, pro vídeo não ficar muito grande, hein? Não ficar muito grande aí, eu vou ficando por aqui. Vou filmar aqui só mais um pouco aqui dessa avenida. Essa avenida aqui indireto. Indireto eu vou chegar na cidade mais próxima, Monsenhor Tabosa. E eu vim na direita aqui, um sinal aqui, pagando a direita. Eu vou chegar na cidade de Catreus. Aí, ó, vocês podem ver a placa aí. Esse sentido aqui é para quem vai para Catreus, Sucesso. Eu vou ficando por aqui, galera, agradecendo aí a todos que assistiu o vídeo até aqui. Se você está chegando aí no canal a primeira vez, não esquece aí de se inscrever, deixar o dedão no like aí, deixar aquele comentário, já vem participando, vai compartilhando aí com os amigos. E não esqueçam de ir aqui no canal fazer uma visitinha, que tem diversos vídeos aí, diversos rolé. Aí você vem, participa, deixa acionado o sininho para quando sair um vídeo novo vocês não ficar de fora, hein? Não perder aí as novidades. E é isso aí, galera. Agradecendo a todos. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima vez. Valeu!